aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Rapaziada, hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Mano, hoje eu fiz uma coisa que finalmente eu precisava ter feito já faz bastante tempo. Que no caso é buscar a minha moto nova aqui pra casa. Mano, quem acompanha aqui o canal sabe que eu comprei uma CB1000 das novas, o último modelo que saiu. E rapaziada, eu peguei essa moto, mano, e levei ela lá pro Paulinho Superbikes pra gente tirar o remap dela. E foi feito essa alteração, né? Eu vou explicar pra vocês o porquê eu pedi pra tirar o remap. Só que, mano, depois que o Paulinho fez isso pra mim, eu acabei deixando, tipo assim, a moto por lá um tempo. Afinal, tipo assim, eu tava em mudança, né? Eu tava fazendo várias coisas. Eu tirei o envelopamento da moto, fiz bastante coisa. E, mano, a minha moto nova ficou lá um tempão, velho. Um tempão. E, finalmente, ela voltou aqui pra casa. Sério, agora eu tô feliz, mano, porque ela voltou aqui pra casa. E, gente, eu não sei como que eu consegui deixar ela lá esse tempo todo. Porque, na hora que eu fui buscar ela, eu fiquei de cara com a sensação que é dirigir essa moto, que tá bem aqui, ó, na minha frente. Olha aí, que belezinha, hein? XJ6 ali fica até com ciúmes, né, rapaziada? Mano, essa aqui é a CB1000zona, né? E ela é minha moto nova e vamos falar aí que eu teria de emplacar ela. E realmente, eu tenho que emplacar ela, né, rapaziada? Até porque essa moto nova faz um tempo aí que tá comigo. Eu sei que, assim, agora eu vou matar a saudade dela aqui junto com vocês. A gente vai dar uma volta nela. Vamos relembrar aqui como que é acelerar essa negona aqui, mano. Porque eu vou te falar, a CB1000zona aqui é bruta, mano. Bruta. Essa moto aqui é bruta demais. Olha o escapão dela, mano. Pra vocês terem uma noção, tá ligado? Olha, olha esse escapão. Você é doido, mano. Cê é louco, cê é louco, cê é louco, cê é louco. Eu tô pensando aqui em, de repente, mudar a cor dela. Não sei se vocês sabem, né? Mas sobrou aí um pouco de envelopamento dourado que foi usado no Audi R8. Será que é o Audi R8, aquele carro ali? Eis a questão, hein, rapaziada? Mas isso não é assunto para esse vídeo aqui. Eu tô pensando em talvez mudar a cor dela. Não sei se de repente colocar um dourado nela ia ficar legal. Igual eu falei, sobrou material do envelopamento dourado e eu acho que ia ficar muito bom nessa moto. Não sobrou muito, porém eu acho que sobrou o suficiente que dá para fazer nela, porque ela não precisa de muita coisa para envelopar. A CB1000, o negócio dela é mais o tamanho do motor. Se for ver assim, em parte black, né, em parte preta, brilhante, tem pouca coisa, que no caso é só o tanque, né? O resto já não é mais, tipo assim, aquele para-choquinho ali atrás, para-laminha ali atrás, para-lama da frente, é preto fosco. Então, tipo assim, é só o tanque mesmo que a gente colocaria ali o douradão, ou se de repente, né, tá louco, nós faz ali também o para-lama da frente e o de trás. Mas isso vai ser assunto aí pra um outro vídeo, né? Agora, mano, vamos fazer o seguinte, vamos pegar aqui, né, vamos dar uma ligadinha nela, ó. Mano, moto toca zero, hein, tio? Zero, mano. Quantos km ela tá? Vamos apertar aqui, ó. Nesse botãozinho mode aqui, né? Mode. Clicamos ali no mode, né? Agora nós temos que mudar aqui, né? Olha lá. Cadê, cadê? Ó, 1340 km temos aí na CB1000. Bichinha tá zero, mano. Zero, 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 zero. Olha aí pra vocês verem. Esse farolzão dela eu acho mais louco de tudo. Bom, fazer o seguinte. Cadinho aqui. Aí se rompe. Ai, papai. Cê é louco. O foco dela é animal, né? Mano, vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vamos sair daqui de casa. Vamos inaugurar a nossa moto nova novamente, que voltou pra nossa casa de gravação. E lembrando aí, galera, tô fazendo uma rifa de apenas R$2,00 em que você pode ganhar um iPhone 12 Pro Max novinho na caixa. Igualzinho esse meu aqui. Ó. Pensa, mano. Ó, novinho, rapaziada. Novinho, novinho, novinho. O chão tá zero, velho. Zero, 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 mano. Deixa a motoca dar uma esquentada ali antes da gente sair. Lembrando que quanto mais números você comprar aí pra poder ganhar o iPhone, mais chances você tem de ganhar. Eu parei de anunciar um pouco lá no meu Instagram, porque vai rolar o sorteio da fã, né? Então na hora que eu anunciar no meu Insta, mano, vai acabar os números. Então já garante o seu. Corre lá, garante seus números, porque vai acabar muito rápido a hora que eu voltar a divulgar. Bom, o negócio é o seguinte, deixa eu dar uma escantadinha aqui, né? E
Vamos sair aqui, vamos dar uma volta. Essa motoca aqui, que saudade que eu tava dela. Que saudade, hein, mano? É, rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Já tava até me esquecendo como que mexia no painel. Por isso que eu fui mostrar pra vocês no começo, tava fiquei meio perdido. Mas ó, ela tá aqui no modo chuva, tá escrito ali rain, né? Então eu vou clicar aqui em mode, a tele lá em cima, né? Tem o modo user ali, que é o modo vida louca, tem o modo standard e o modo sport. O modo user, né? Fica aquela luzinha azul, né? Dá pra gente desligar aqui o controle de tração, deixa eu ver. Desliga o controle de tração, é interessante, né? Agora, o que é aquele P ali, mano? Aquele P ali, eu tô perdido, rapaziada. Ih, uma bike elétrica, ele é moto elétrica, mano. Pique, hein? Esquece, hein? Top demais, hein, mano? Mano, isso aí é o que tem de gente usando, rapaziada. Isso aí, tipo, roda muito, mano. Roda muito. Isso aqui, ó, colocamos aqui no modo... No modo user, né? Modo user. E desligou o controle de tração aqui. Queria entender ali qual que é o modo P e o modo EB. Eu não lembro mais. Olha, tá pega! Já tava esquecendo o monstro que é essa moto, rapaziada. Mano do céu! Moleque! Ai. Nossa senhora, tio! Tá pega, CBzona! Mano, faz tempo, velho, que eu não acelerava essa moto, mano. Essa moto é muito monstra, rapaziada. Essa moto é muito monstra, tá ligado? Muito monstra, mano. O cavalo dela, se eu não me engano, dá, acho que era 140? Coisa assim, mano. Mano, dava cavalo pra cacete, velho. Devia ter pesquisado antes de voltar o vídeo, mano. Caraca, mano. Ficou um tempão aí sem andar nela, mano. Tudo pra ficar com mais saudade, é claro, né? Cê é louco, mano. O bagulho é um monstro, tio. O bagulho é um monstro, mano. É um monstro essa moto, mano. Uma moto que, tipo, não dá, mano. Não dá. Ela não dá. O bagulho é agressivo demais, tá ligado? O bagulho é coisa de louco. Coisa de louco. E eu tirei o... Como tirou o remap, né? Mudou. Vocês viram que mudou? Tipo, mesmo o controle de tração desligado, você acelera ela no talo, ela não empina, né? Igual tava empinando, remapeada. Por quê? Deixa a moto mais mansa, né? Ó, do jeito que eu acelerei aqui, remapeada, a frente já ia subir. Não ia ter boca, a frente ia levantar lá em cima. Só que agora, ela só abre pra levantar a frente mesmo depois que o giro sobe, tá ligado? Mano, o remap deu muita diferença nessa moto aqui, né? Por isso que eu acabei pedindo pro Paulinho tirar, mano. Porque eu tava ficando até meio assustado, sabe? Eu fiquei com medo de, sei lá, acontecer alguma coisa aí com essa, né? Acelerando essa moto aqui, Deus me livre, acontece alguma coisa. Cai um tombo aí. Porque o bagulho, mano, realmente é igual gaita, fi. Só toca quem sabe. Vou te falar, só toca quem sabe aqui, viu? Você tem que ir no sapatinho, na maciota. Porque se pagar de louco, ela te derruba. Te derruba e não vai te derrubar devagar não, viu? Devagar talvez, viu, rapaziada? Porque ela é mais alta que a XJ, mano. A altura dela é altinha, tá ligado? Tipo, é uns centímetros aí a mais aí de altura. Aí. Também perdemos aqueles pipocos, né? Nessa de tirar o remap. Lembra dos estralão? É, mano, muita gente vai falar que eu não devia ter tirado, né? Eu confesso pra vocês que dá saudade, dá, né? Mas o negócio tava bruto demais, tio. Subiu sei lá quantos cavalos, rapaziada. Subiu sei lá quantos cavalos com o remap, mano. E deixei com o kick ainda, né? Kick shifter não tem problema. O kick shifter eu acho ele até mais seguro pra andar, né? Porque quando a moto quer subir à frente, você vai, manda uma marcha ali no kick, pá, você já amansa a bicha, né? Como o kick não tem embreagem, ele acaba não dando tão ruim, né? Tipo, não dá aquele socão na troca, igual se você troca pela embreagem, ó. E o kick dela é descendo e subindo. No plug and play, filho, esse motor aqui é o mesmo da CBR1000. Mesmo motor da CBR1000, mano. Bala demais, hein, tio? Bala demais.
14. Agora a CBR 1000, mais amansado, né? Mais amansadinha aí. Um pouquinho mais amansado. Não é muita coisa também não, viu? Não é muita coisa assim também não, mais amansado não. Nossa senhora, mano, o bagulho é um monstro, rapaziada. Que saudade, hein, mano? É, motoca nova voltou pra casa, hein, tio? Voltou pra casa. Aquele jeito. Voltou pra casa quente. Brabo e ruim. Ó, olha esse barulho. Tá louco, filho. Esquece, hein? Esquece, rapaziada. Bebezona voltou pra casa. Voltou bala. Deixa aí, o que vocês acham aí desse retorno, mano? Vocês acham que é uma boa aí fazer uns testes de interesseira com ela? Ou vocês acham que o negócio é remapear de novo? Quanto ao Douradão. Douradão, eu sou team Douradão aqui, mano. Eu sou a favor total de nós deixar esse aqui do Dourado, hein? Nessa, vai ficar diferenciada. Vai ficar única e exclusiva no Douradão, mano. Douradão, bagulho, vai ficar pancada. Vai ficar pancada no Douradão, hein, velho. Douradão, vou te falar, hein. Vai dar gol de ver, hein, mano. Ó. Aí, ó. Nessa senhora. Salô. Tá. Pega, mano. Moleque do céu. Ai, ai, ai. Você tá precisando disso na minha vida, hein? XJ é top, XJ é brabo, mas XJ não puxa desse jeito aqui, não. Olha o Kiko. Nessa senhora, hein? Você é louco, tio. Você é louco, cachorro. Bagulho doido, hein? Bom, rapaziada, fazer o seguinte então, né, mano? Vamos voltar pra casa, né? Comenta aí o que vocês achou do retorno aí da CBzona aqui no canal. Deixa aí nos comentários, vou estar de olho no comentário de vocês aí. Se inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo. E bom, acompanha aí que amanhã eu estou indo viajar. Isso mesmo, viajar. E vou estar gravando tudo pra vocês aí. Vlogzão de viagem, beleza, rapaziada? Então vai acompanhando aí, fica ligado. Bom, eu indo nessa, muito obrigado a todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!